ele era para ser teu, viu, mulher? Olha bem no meu olho, porque era para ser tudo diferente. Ele era para estar ao teu lado hoje. Só que teve uma coisa que aconteceu. Foi num sábado, me revela o Senhor. Foi num sábado. E isso que aconteceu, meu Deus, é muito forte o que Deus está me mostrando aqui. Travou. Sabe por quê? Quando você entrou nessa revelação, o Senhor me mostrou uma amarra. Eu vi um laço. Sabe laço de boiadeira? Aqueles laço grande, grosso. E eu fiquei sem entender, mas enquanto eu ia falando, o Senhor ia me revelando. O Senhor me revelava que a tua vida amorosa, ela tinha sido enlaçada. Lavai a Súria, remandai a Sorebeca Lavarga. Só que o que Deus está me mostrando aqui é muito profundo, é muito forte. E não é qualquer pessoa que vai ter estrutura. Então Deus está dizendo para mim que agora nos próximos 10 segundos, muita gente vai sair. Porque Deus vai tratar só com quem tem maturidade espiritual. Foi feito algo para a tua vida espiritual num sábado. Num sábado, alguns meses atrás, no meio de uma mata fechada. Coloca o seu nome aqui que eu vou orar para cair por terra e laço. E me segue muito e deixa o coraçãozinho vermelho. Foi feito numa mata. Numa região rural. E depois daquele dia, o Senhor me revela que isso foi no começo do ano, ali até o mês de março. Você começou a perceber que a tua vida amorosa, ela ficou travada. Ela começou a dar errado. Ela começou a patinar. Ela manda a ravassúria. Mas o Senhor manda eu te dizer aqui agora, que Ele está entrando com uma ação espiritual ao teu favor. Deus está colocando por terra agora toda ação contrária. Alabarassúria. Toda ação espiritual está caindo por terra. O Senhor dos Exércitos está te visitando com poder, graça e autoridade. E está livrando os teus passos de um laço, uma ação, uma obra espiritual. E Deus manda eu lhe dizer que agora nos próximos dias, tu saberás que Deus falará contigo. E Deus te dará o sinal, pois uma pessoa do teu passado vai voltar para te pedir perdão.